Bem-vindo! Bem, aqui na minha frente, eu tenho exatamente o AMAZFIT Cheetah, e eu vou te mostrar como ajustar o volume do som neste relógio. A primeira coisa que precisamos fazer é ativar a tela do nosso relógio, e você pode fazer isso pressionando o botão de seleção. Uma vez que você ativar a tela, você deve ver a face do relógio atual, a tela inicial, e você pode deslizar para a esquerda na tela para abrir o menu. Agora, pelo menu, encontre o ícone de configurações, e uma vez que você o encontrar, toque nele. Nas configurações, encontre a opção chamada Sons e Vibração, ou Som e Vibração, e toque nela. E aqui, você deve ver a opção chamada Volume selecionada. E bem aqui, podemos ajustar o volume do som no nosso relógio, deslizando no controle deslizante. E uma vez que você terminar, pode pressionar o botão de voltar algumas vezes para voltar à tela do relógio. E é assim que você ajusta o volume do som neste relógio. Obrigado por assistir. Se você achou este vídeo útil, por favor, considere se inscrever no nosso canal e deixar um like. No vídeo...